Galera, é o seguinte, ainda falando da trail run, no finalzinho da prova, nós vamos ter um PC, vamos pegar essa trilha aqui. Vamos passar aqui, ó. E olha esse paredão todo. Nós vamos ter um PC aqui. Então vocês vão pegar uma marcação e vão voltar. Quem quiser vai poder vir aqui, ó. E tomar um banho aqui na cachoeira, beleza? Finalzinho de prova. Acredito que todo mundo vai querer.